Gente, aqui ó, tudo limpinho, manutenção aí diária feita com sucesso, lembrando que não foi faxina, tá? A faxina eu fiz no início da semana, na terça-feira, então eu lavo tudo, lavo o chão, só sei da faxina assim, gente, jogando água. Então hoje foi só como todos os dias, tá? Eu tenho que varrer o chão, passar pano, claro que nem todos os dias eu consigo, por conta das demandas da vida, mas no normal, se tiver tudo, né, nos conformes, eu faço isso todo dia, né, que pelo menos uma vassoura tem que passar. Aí aqui eu tenho que subir essa tábua de passar roupa, e essas roupas aqui, ó, essas aqui, tá assim meio bagunçado, gente, mas tá passadinha, tá direitinha, só pra poder eu guardar. Essas aqui são roupas nossas e toalha, né, que eu não passo, eu passo só a roupa deles mesmo. Isso aqui é pra doação, essa partezinha aqui. Tênisinho também limpinho, da Ana Helena pra guardar. Ferro de passar roupa, eu tenho que guardar isso aqui antes dele chegar. Na verdade, falta meia hora pra ele sair da creche. Então, eu vou só subir e quando der, né? Que provavelmente só depois, quando ele dormir, que eu vou conseguir guardar na gaveta. Então, aqui tá tudo limpinho. Paninho, passei paninho com lustramóvel aqui na mesa. Aqui tá meu computador pra eu editar vídeo e trabalhar também. Deixa eu ajeitar essa cadeira aqui. Aqui também o cestinho de brinquedo deles. Tem uma bolsa minha aqui dentro. Ventilador, né, gente? Casa pequena. Não tem onde guardar as coisas direito. Aí a gente vai dando um jeitinho aonde dá. Cozinha, que é a parte que mais suja aqui em casa, também tá limpinha. Varri, passei pano, louça limpa. Louça secando, que eu deixo ela secando naturalmente, mas tá tudo limpinho, fogão também consegui limpar. Gente, depois que a gente tem filho pequeno, esse vídeo aqui de manutenção de limpeza pra mim é uma grande vitória. Porque com ele pequenininho, pra quem não sabe, eu tenho um bebê de 1 ano e 3 meses, tá fazendo 1 ano e 3 meses hoje. E uma menina de 5 anos, então assim, é difícil a casa ficar limpa e arrumada. Então aqui, meu aparador, pra quem lembra, tirei os pratinhos daqui, porque ele já tá dando alcance. Inclusive, eu tenho que arrumar um lugar pra poder esconder esse cantinho do café, porque ele também tá dando alcance. Então, futuramente, eu vou ter que tirar
tudinho aqui de cima. Mas é assim mesmo, né, gente? É casa viva. E graças a Deus que tem saúde para poder fazer bagunça. Tem que pensar assim. Então é isso, lá em cima, aqui o banheiro também tá tudo limpinho, tudo arrumadinho no lugar. Lá em cima, como vocês viram, né, também tá tudo limpinho. Eu tenho só que dobrar a roupa de cama e depois vai ficar faltando guardar aquelas roupas. Hoje o dia tá bem gostosinho. Tá querendo chover, eu amo. Olha, e agora eu vou encerrar o vídeo, porque eu tenho que buscar ele e depois eu vou editar para poder liberar ele. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que tenha inspirado vocês aí a cuidarem também da casinha de vocês. Não esquece de deixar o seu like, não sai daqui sem se inscrever no canal. E até o próximo vídeo.